Então, as entranhas do poder executivo, que é um poder que quer transformar as estruturas de Estado para serviço próprio, elas estão às mostras para o povo brasileiro. Essa reunião ministerial mais parecia uma associação de gangster. Estavam ali articulando para ferir o Estado Democrático de Direito. Ali o presidente disse que era preciso proteger os seus filhos, mas não é proteger a vida dos seus filhos. É proteger os seus filhos de qualquer tipo de investigação. Um presidente da República que fala, não, é preciso romper o isolamento social, porque o remédio está sendo mais amargo do que a doença. Nada é mais amargo do que quase 13 mil mortes. Nada é mais amargo que isso. Mas no topo da sua insensibilidade, ele vai construindo os seus arautos, que vão repetindo o seu discurso, tentando ver se cola o que não corresponde à própria verdade. Sabe o que nós escutamos na Câmara esses dias? Primeiro, que era preciso liberar a cloroquina, porque a cloroquina está sendo utilizada na Itália. A Itália não é um bom exemplo, porque a Itália só fez o isolamento social tardiamente e carrega o segundo maior número de mortes de toda a Europa. Não, não. Eles não querem liberar a cloroquina. E a cloroquina, ela pode ser prescrita por qualquer médico, não há nenhuma proibição com relação a isso, porque eles querem criar um grande número de mortos para poder se aproveitar e estabelecer uma relação de corrupção com a compra de respiradores ou de outras coisas importantes para o combate à doença. Eu escutei isso, eu escutei isso, eu escutei, eu escutei. Que a solução é a cloroquina. Eu pensei que os arautos de Bolsonaro tivessem já esquecido essa coisa da cloroquina depois de tantos testes, de tantas evidências. Mas eu também escutei, bom, essa coisa de respiradores em demasia mata. Há um uso indiscriminado de respiradores. E isso está matando. Veja, as pessoas estão morrendo porque não têm respiradores. Não têm respiradores. Qualquer um sabe. Que se você não tem um respirador em determinado momento da doença e de gravidade da doença, você tem 95% de chance de morrer. As pessoas estão morrendo porque não tem respiradores. E ali se diz, o uso indiscriminado de respiradores está matando. E eu também escutei, mas Bolsonaro é honesto. Honesto como? Se quer utilizar as estruturas do Estado para poder proteger os seus filhos de denúncias de corrupção ou de investigações acerca dessas denúncias? Honesto como? Se ele nem apresenta o resultado do seu exame, porque comprova o seu crime. Porque se o exame foi positivo e ele saiu às ruas, ele estava cometendo um crime contra a vida. Honesto como? Se utilizou quase 4 milhões de cartão corporativo. É muito mais do que a média dos últimos 5 anos. É muito mais honesto como se ele estabelece toda sorte de mentiras, se ele se cala sobre Queiroz, se ele se cala sobre os laranjas do seu próprio partido. Dizer que Bolsonaro é honesto é acreditar que o povo brasileiro não tem inteligência, que o povo brasileiro não está vendo a relação das coisas que estão acontecendo nesse país, não está vendo que o presidente trata as doenças e trata as mortes e os corpos mortos, que muitas vezes não têm um enterro digno, passeando de jet ski. Por isso, nesse momento, é fora Bolsonaro. E a gente trabalhar todas as condições para que tenhamos o impeachment em defesa da vida. Em defesa da vida. É presidente genocida, sim. Genocida de humanidade. Genocida porque estabelece a morte simbólica. A morte da inteligência, a morte da consciência crítica, a morte das ideias, a morte de tudo que nos faz humanos. Bolsonaro, fora.